Fala, meu povo. Boa tarde. Quarta-feira abençoada. E temos um novo horário aí para as nossas lives, né? Não é fixo, é provisório. Estou definindo, mas não para, tá? Toda semana eu tô aqui trazendo conteúdo. E hoje é um conteúdo no estilo que vocês gostam, né? Gosta de ver os outros trabalhar mesmo, né? Vamos ver o Flavão trabalhando. É isso que vocês gostam. Eu tô ligado. Esse é, o, esse é o formato que mais dá engajamento, vocês vão ver. Por quê? Né? Ver os outros trampar é gostoso, ficar só assistindo. <laughs> Boa tarde aí, sejam muito bem-vindos. Quem tiver por aí, já vai se identificando aí pra gente. Certo? Salve Brunão. Salve galera. Eu sei que nesse horário vai ter muita gente trampando, mas. Depois vai, vai ficar salvo aí. Depois assiste. Então tá tudo certo. Beleza? Já tá aberto aqui, ó. O projeto, tá? E. Esse aqui é um projeto que eu vou iniciar hoje, tá, gente? De fato. Eu tenho dois projetos em andamento. Esse vai ser o terceiro. Estou com cinco projetos no total para entregar. E... e eu vou fazendo por etapas, né? Então eu faço essa etapa que eu tô totalmente desapegado de, de conceito, de... Fa... Cara, eu só quero fazer a modelagem e o pré-render nesse, nesse ponto aqui da, do processo criativo, tá? Então é que eu não tenho apego nenhum com soluções, não tenho apego nenhum, nem sei o que que eu vou colocar nessa fachada. Antes eu até tinha, quando eu começava a modelar, eu já tinha em mente algo que eu Provavelmente, possivelmente faria hoje. Não, hoje eu desapego total. E nesse, nessa parte do processo criativo é só a parte de modelagem mesmo. E eu deixo para pensar de fato nos problemas e como solucionar os problemas de determinado cliente na hora que eu sento de fato para fazer a fachada. Beleza, então, só para explicar um pouco aqui também desse processo criativo. É, tudo começa lá na reunião, na né? Primeira reunião com o cliente. E nessa primeira reunião, vou até aumentar um pouquinho mais eu aqui, porque eu estou muito pequenininho agora. Eu vou falar um pouquinho aqui. Então, nessa primeira reunião, gente, o que, que acontece? É, é o primeiro contato, né? O cara vem através da rede social, a maioria deles, ou me chama no WhatsApp direto ali, e ele quer saber quanto fica para fazer um projeto. Primeira coisa. Tem disponibilidade para a gente fazer uma reunião? É a primeira pergunta que eu faço para ele. Se sim, ele vai agendar a reunião comigo. E aí, o primeiro contato vai ser no tete a tete. Por quê? É, cara, essa primeira reunião é onde você vai saber se esse projeto é realmente para você ou não. É, eu, eu mesmo não gosto de abraçar o mundo tipo, todo mundo que manda mensagem vou projetar. Quem faz isso tá tudo bem, não tem problema, tá? Mas eu eu não gosto de ter dor de cabeça, certo? Claro que a linha de raciocínio que eu sigo, o processo criativo que eu sigo, ele já ele já colabora muito para que eu não tenha dor de cabeça, que eu não tenha alteração, que eu não tenha revisões também. Mas essa primeira reunião de contato, ela é importante, porque é ali que eu vou trocar aquela ideia de 30 minutinhos e vou sentir se é para mim ou não aquele projeto, tá? Feito essa primeira reunião, coloco todos os pingos nos is, explico como que vai funcionar pagamento, revisões, aí eu explico tudo, tá? Explico como que vai funcionar todo o processo de criação, né? Tudo que eu vou precisar desse cliente. E pergunta se está de acordo. Está de acordo? Beleza? Show de bola. Fechado, Flavão. Fechou? Fez o Pix inicial? Aí eu crio uma pastinha no meu Drive. Mando para ele um checklist de tudo que eu preciso. Tá? E mando o link do Drive. E ele carrega tudo lá, separado por pastas. Bonitinho. Dessa forma bem organizada. Beleza? E aí eu vou. Fazendo download e vou fazendo toda essa parte do. Essa terceira etapa, né? Do processo criativo. E até esse presente momento, por exemplo, esse cliente, eu estou totalmente desapegado do que eu vou fazer de resultado final, certo? A única coisa que eu tenho em mente aqui é a modelagem, cara. Modelar o prédio, começar a colocar calçada, rua, composição, fazer o pré-render. Deixar quase 100%. E aí eu dou um tempo para aquilo ali. Eu dou uma respirada. E vou pro próximo, tá? E aí depois eu pego na parte de criação mesmo. Tá? Depois eu pego na parte de criação e aí vem. Primeira, primeiramente eu, eu venho com a resolução de problemas. Eu faço uma análise mesmo daquilo. É, baseado no que o cliente me falou também de problemas. Por exemplo, ah, Flavião. 3 horas, horas da tarde o sol é muito forte aqui. Flavião, tem essa janela, eu queria isolar. É, eu tenho esse negócio aqui que tá aparecendo e tá feio. Minha fachada é recuada, eu queria que ela fosse mais avançada. Então, são vários fatores que eu vou pensando e levo em consideração na hora da parte criativa. Tá? E aí eu vou resolver esses problemas de forma criativa. Então, o projeto não é só a beleza, não é só ser diferente. Muita gente confunde, né? Fez um negócio diferentaço e acha que tá inovando. Mas se a gente parar para pensar, cara, inovação não é beleza. É você solucionar um problema, seja ele antigo ou do dia a dia, de uma forma criativa, uma forma totalmente nova. Certo? Então, se, se você faz mais do mesmo, isso não é inovação. É... Quem acompanha meu Instagram, vê lá as fachadas que eu fiz, as últimas vocês notam que é diferente de um projeto para o outro um aparece mais parede outro aparece menos parede então um tem uma peça 3d tipo o último que eu postei muita gente elogiou esse projeto da ultra sign cara é um projeto totalmente exclusivo para aquele cliente cara assim como todos que eu faço porque ele tem as necessidades dele aquele prédio aquela edificação tem os seus problemas ah, tem os seus desencontros ali de, de simetria. E aí, velho, é coisas que você não vai encontrar em, no o mesmo problema em outros prédios. Então isso já faz o projeto ser exclusivo e ser único. Certo? Então sempre pensar nessa linha de raciocínio. Beleza? Você está doido para ver eu trabalhar, né? Meu Deus do céu. Mas nessa etapa aqui, inicialmente, é modelagem. Eu posso ficar ao vivo aqui até as 5. Vamos ver o quanto eu desenvolvo aqui até as 5 tá? Quem sabe eu chego no pré-render, eu acho difícil, porque explicando e monitorando e fazendo toda a bagaça aqui demora um pouco mais, tá? Mas esse processo que eu faço aqui inicial ele é rápido, tá gente? Processinho aí de uma hora e meia, esse para esse projeto aqui é coisa que eu gasto uma hora e meia para estar tá com o pré-render pronto, certo? Mas aqui eu vou fazendo devagarzinho, explicando algumas coisas e por aí vai. Esse arquivo aqui... Deixa eu mutar esse meu WhatsApp, cara. Que o bicho tá pegando aqui, pera aí. Me incomoda pra caramba. Na verdade, eu nem preciso ter fone mais. Eu nem preciso usar fone, né? Eu já vi que tá tudo ok com o áudio. É... Esse arquivo aqui em Corel, o próprio cliente mandou com as medidas, tá? Eu não cheguei nem conferir, mas é um prédio bem bem tranquilo para se trabalhar. É... Deixa eu só mudar... Essas cores aqui porque eu não tô enxergando isso. Essa... Eu e o Cório, né? Vocês gostam. Vocês gostam de ver eu mexer no core né? Apanhado do core. Cara, eu não consigo ficar sem fone. <laughs> Como que trabalha com material emissivo? Tipo um logo caixa expandida ficar iluminada à noite. Você já respondeu a sua pergunta. É só você setar o material para emissivo e ele vai acender. Agora se você quer acender a parte de trás dele, o Enscape tem problema com isso, tá? Você tem que fazer uma cópia da letra, jogar para trás e fazer ela ser visível na câmera. Porque o Enscape tem problema de processar material emissivo que não está visível diretamente na câmera. Tá bom? Então vamos começar o processo de modelagem. Eu vou fazer de forma mais didática porque né, vai ter pessoas aqui iniciando do zero, que vai acompanhar isso aqui. Então, eu vou fazer de forma bem didática. Eu vou puxar uma guia total aqui do prédio. Ele me mandou em centímetros aqui, cara. Eu sou ruim para caramba com medida. Eu vou trabalhar na escala que ele me mandou, certo? Então, eu vou aqui na informações do modelo e vamos trabalhar em centímetros também, pelo menos nessa, nesse ponto inicial. Eu sei que é só mudar ali a casa decimal, mas eu, eu travo nisso aí. Beleza? Então aqui a gente tem 1213.5, é isso aqui, tá? Show de bola. Pé direito. vou fazer depois. Vamos puxar essas medidas laterais aqui, ó. Vou fazer toda a marcação de porta, toda toda essa marcação já vou fazer aqui agora, tá? 365 300 aqui de porta, tá? Temos aqui 263. Pensando bem, era só. <laughs> é só não usar a vírgula, né, velho? Porra, mano. Mas enfim. Ainda bem que meu negócio não é. Não é trena, né? E aqui 145, tá? Confirmando aqui. 142. Era para ter batido um 4 ali, mas tudo bem. Ele colocou 140. Né? Não sei, tem, tem coisa errada na medida, mas não é algo que a gente não consiga depois resolver isso. Certo? E aí de profundidade desse prédio, a gente pode puxar aí. Caralho, deixa eu mudar aqui para milímetro de novo. Já fiz a, as marcações. Deixa eu mudar para milímetro. Eu trabalho em milímetros, tá, gente? Eu sempre trabalhei em milímetros. Não, trabalhar. Já trabalhei em outras unidades de medida, mas já faz uns quatro anos que é milímetros, tá? Você viu? Se jogar centímetro na minha frente, eu fico doidinho, velho. Doidinho, doidinho, doidinho. E bora fazer primeira marcação aqui. Fazer uma base. Agrupar o bicho. Deixar assim fica melhor para vocês verem, tá? E vou me deixar mais pequenininho aqui, ó. Pra não atrapalhar. E aí, à medida que eu vou fazendo aqui o processo, vocês vão me perguntando aí, tá? Se vocês tiverem alguma dúvida, vão mandando para mim aí. Eu vou sempre organizando na estrutura, certo? É, quando era etiquetas, cara, eu não. Eu vou confessar, eu não organizava tudo, tá? Não organizava tudo. Mas agora com estrutura, com a função estrutura aqui, mano, eu organizo, pelo menos até a parte do prédio, tudo ali, depois na hora da fachada, eu só não organizo muita parte de composição, porque eu agrupo tudo, deixo isolado. Então essa parte eu não eu não faço, né? Beleza? Vou colocar um offsetzinho aqui. Mas isso é uma coisa pessoal, tá, gente? Tem, tem empresa que trabalha em metros, tem empresa que trabalha em centímetros. Eu sei que a galera da, da serralheria mesmo, eles, eles trabalham muito em milímetros, né? 653. Show. Era só isolar a casa decimal, Flavião. Pô, oh, Flavão, não faz isso comigo, meu querido. E aí a gente tem 282 de altura aqui, ó. Não faça isso comigo, meu querido. <laughs> a live ficará salva. Até quando? Até quando o YouTube deixar, meu amigo. Enquanto o YouTube deixar essa live aberta, ela vai ficar. Tá bom? Show de bola. Tá meio desproporcional, mas é isso mesmo, o barracão lá, o barracão do brother é isso aqui mesmo, mano, pelo que eu lembro na foto. É isso aqui. E aí com a ferramentinha de retângulo a gente vai aplicando, tá? Tem plugin para isso? Tem, tem plugin que abre porta, tem plugin que faz parede, tem plugin que faz tudo que vocês imaginar. Eu uso? Não, não uso. Se vocês quiserem usar é só estudar sobre e usar, cara. Eu tipo assim, sei, para mim não agiliza muito no processo, tá? E aí a gente vai organizando aqui a nossa estrutura. E tá pronta a base, tá? Base do prédio é isso aqui. Então, vou colocar aqui, ó. Edificação. Edificação, hein? Não uso mais o nome prédio. É edificação agora, tá? Edificação. O que, que vocês estão falando aí, ó? Eu também gosto de trabalhar em milímetros. Já trabalhou em empresa de comunicação visual? Já. Assistindo a live pela TV e comentando pelo céu. <laughs> Show de bola! Vamos dar uma olhada aqui no arquivo desse cliente. Para eu poder trazer uma uma porta que seja parecida ali, tá? Deixa eu só abrir a pastinha dele aqui. Vocês não estão vendo mesmo, tá, gente? É confidencial isso aqui. Deixa eu abrir a pastinha dele aqui. Show! Maravilha. É, tem uma paradinha aqui que ele não me mandou e que é mega importante, velho. Tem uma medida que ele não me mandou que é super importante, tá? E esse prédio ele tem um avanço, então isso aqui eu vou ter que mandar para ele, tá? Eu vou ter que pedir para ele certinho esse avanço aqui. Por quê? Porque eu, eu trabalho em cima... Da linha do prédio. Mas é basicamente isso aqui, ó. Que tem no prédio. Certo? Mas vamos tocar o barco aqui. Depois, qualquer coisa eu vou. Eu vou fazendo aqui a parada. Bora no 3D Warehouse. Porta de vidro. Qual o atalho para agrupar? SketchUp novo vem, se eu não me engano, Ctrl G. Eu gosto de usar só o G, tá? O G no SketchUp novo é criar compo componente. Eu não gosto, porque eu crio mais grupo do que componente para esse tipo de projeto. Então, eu deixo setado o G para criar o grupo. Tá bom? Lá tem uma portinha de vidro, tipo essa aqui assim, ó. Essa aqui tá legal. Apesar que eu baixei essa porta. Eu já tenho essa porta aqui. Já tenho. Certeza que eu tenho essa porta aqui, ó. Falei. Vou arrastar ela direto pro sketch. Pra travar tudo. Não, vou puxar aqui, ó. Downloads. Vamos ver se ela vai distorcer muito. Se ela não distorcer muito. Eu. Se ela distorcer muito, quer dizer. Eu troco. Tá aceitável. Aceitável. Nota que eu perdi a precisão aqui, tá vendo? Ó? Eu alterei de centímetros para milímetros. E eu perdi minha precisão, cara. Ó, tá com trava de comprimento aqui de 76. Eu vou deixar 0,5. Ah, ele não, ele não faz, tem que ser 1. Um, tem que ser número cheio. 1 um milímetro, já setou ali. Então, eu gosto de milímetro por conta dessa precisão, tá? Eu gosto de ter precisão. E aí, precisamos de uma portinha de rolagem aqui agora. Como que vocês pesquisam porta de ferro aí? Por, aquelas portas de bar. Porta de, de ferro, de, de rolo, porta de rolo. Como que vocês pesquisam aí? Vamos ver se, eu, se a pesquisa de vocês traz resultados melhores que, o, que os meus, tá? Já pensou em fazer live com o canal 3DM? Diogo Moita? Cara, pensar, pensar eu nunca pensei, né? Mas quem sabe um dia? A gente tá em nicho bem distinto, né? Mas seria interessante. Estudei muito. Estudei muito o conteúdo do 3DM, cara. Muito fera Porta de rolo Leandrão Leandro Designer Pega textura no Google Textura é bom, cara O problema da textura é que Não vai dar o mesmo realismo, né? Ah, porta de rolo Mas dá pouco, dá pouco resultado, tá vendo? Dá pouco resultado Parada essa aqui que apareceu, mano. Formicas, ah, tá. Material, achei que era alguma coisa de escape. De porta de enrolar. Porta de enrolar, mano. Ó, oh, oh, deu mais resultado, hein. Deu mais resultado. Olha que legal, mano. Cadeira feita com, com porta de de bar, essa é novidade, hein? Puta merda aí, ó. Já tem um business aí pra galera, que quer criar um, desenvolver algo novo aí pra vender. Caralho, fantástico isso, mano. Vocês que conhecem esse tipo de produto dá mesmo pra fazer isso ou não? Ou só dá pra fazer isso no Sketch? Dá, né? Porque o que manda é a canaleta, ele a porta ela vai acompanhar a canaleta, não é? Olha que legal, mano. Puta merda. <laughs> da hora demais. Eu vou pegar essa aqui, ó. portinha comprida. Mano, que fantástico, velho. Paguei pau mesmo pra esse negócio. É, não tá aquela porta que a gente queria, mas. Não, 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 não dá, cara. Não tá aceitável, mano. Isso aqui tá parecendo mais... Porta de, de telha. Não, não, é possível. Tá invertido isso aqui. Não, não, não. Aquilo ali é outro tipo de coisa. Molda canaleta. É isso mesmo, cara. Molda canaleta e a porta ela vai acompanhar tudo ali. Não, achei foda demais isso aqui, cara. Puta merda. Bom, vou pegar... Vou pegar essa, essa aqui, ó. Na verdade, eu devo até ter bloco disso já salvo aqui, mas nem, nem parei para pensar nisso. Colocar aqui a portinha. Como eu vou dar escala na horizontal, talvez ela não distorce. Bom seria se fosse um componente dinâmico isso aqui. Aí ia ser top. Beleza. Vamos ver se vai dar pau. Tá bom, tá aceitável. Show de bola. Salvar o arquivo que é muito importante. Maravilha. Tá feito aqui o nosso conjunto inicial. Vou agrupar isso aqui. Base edificação. Edificação é chique, hein, meu? Prédio não. Prédio. Prédio não. Porta de aço. É o que eu geralmente pesquiso, Rafa. Porta de aço. Mas é bom a gente. É, às vezes eu coloco porta de aço, porta de bar também, eu já cheguei a pesquisar porta de bar Ó, aparece também algumas coisas, tá bem aleatóriozão, mas na maioria das vezes eu sempre pesquisava porta de aço Aí ó, aí ele traz alguns, ó essa aqui, mano, essa aqui foi feita pro meu projeto, velho Não, tá redondinha também, tá zoado Olha lá, esse aqui é o brother que faz com textura Dá para fazer Usar um displacement lá depois Fica show de bola Perfeito, ó Esse aqui é o prédio Do cliente, tá? Como eu sei que do lado é do mesmo dono Então eu posso fazer Dessa forma aqui, ó Beleza? Eu tenho o mesmo dono do lado aqui O prédio é igual Só vai mudar o que? A porta aqui É outro tipo de porta mas a edificação é igual. E aí do outro lado, eu tenho um prédio um pouco mais para frente assim, ó. Ele nem vai aparecer no meu render direito. Tá? Ele é basicamente isso aqui, ó. A parada lá é essa aqui, ó. É desse jeitinho, tá? E é um projeto relativamente fácil, cara. É é fácil, tá? Isso aqui é um vocês viram que menos de 10 minutos aí, porque eu falei um pouquinho no começo, menos de 10 minutos, eu fiz toda a base do prédio. Já peguei prédios mais complexos. Vou trazer aqui agora um, uma calçada, vamos ver se vai. Tem uma tem uma parada aqui, ó, tem uma novidadezinha aqui do meu brother Hugo. Vamos ver se vai encaixar alguma coisa dessa aqui para mim. Se encaixar, perfeito, mano. Se encaixar, vai ser filé do boi. Se não travar tudo aqui. Aí, ó. Filé do boi. Filézaço. Botar ali na. Naquela parada ali. Encostar ela aqui. Esse prédio não é tão avançado assim, tá? Depois eu tenho que. São detalhes que eu vou confirmar com o cliente porque eu gosto de fazer o negócio em cima, tá, gente? Eu gosto de fazer a parada em cima. Certo? Não gostei muito dessa guia rebaixada aqui no meio, mas eu vou manter ela aí por enquanto. Acho que não vai dar pau não. Ah, esse bloco aqui tá, ah, mano. Ô, oh, meu querido, aí nossa, aí eu senti firmeza, velho. Olha isso aqui, ó. Porra, velho. Nossa. Aí eu dou valor. Aí eu dou valor. É só tirar o rebaixado, meu amigo. Acabou o problema. Meu Deus do céu. Não vou colocar vezes dois aqui, porque. Porque, na verdade. Na verdade, esse aqui eu vou encostar aqui, ó. É isso. Vou apertar um K para eu visualizar ali a geometria de baixo. Show. E aí esse eu vou passar para lá, entendeu? Esse aqui, ó. Eu fiz um samba aqui, mas acontece. Eu fiz um salseiro aqui, meus colegas. Mas assim, falar para você, velho. Curti, viu, mano? Olha... Fantástico. Fantástico mesmo. Depois que eu ajeitar isso aqui é mais fácil. Que depois eu só vou replicando, tá? Show. Eu não quero aquela guia rebaixada que tinha, né? Só isso aqui mesmo. Nossa, mano, filézaço. Filé. Mas filé do filé mesmo. Sabe o filé? Sabe o filé? O filé do peixe. Então, esse aqui é o filé do filé, cara. Encaixou perfeito. Esse aqui eu não posso disponibilizar para vocês porque é pago, né? Isso aqui é de outra. É outra parada, isso aqui. Se quiser ter que comprar esse aqui, gente. Eu comprei. Filé do filé, hein? Top. O Bride do Kixel? Cara, tipo, eu tô em outra vibe, velho. É bom, eu recomendo, tá? Pra você construir suas texturas, suas paradas. Pra quem projeta, eu recomendo. É que eu tô em outra. Eu tô em outra vibe, cara. Tipo, eu não consigo ficar. Não consigo ficar testando plataformas de uma coisa que eu não. Que em breve eu não farei mais assim. Esses projetos aqui. Tá? Em breve minha agenda não vai permitir eu fazer mais projeto. Pegar projeto de cliente, tá? Mas é boa. Depois vocês dão uma estudada sobre o Quixel aí. Sem contar o, o banco de textura que tem, velho. É fantástico. O banco de textura daquele Quixel lá é surreal, velho. Os mapas. Isso é doido. E eu acho que isso aqui veio do. Essa guia veio do Quixel, velho. Eu já vi uma parada dessa aqui, quando eu tava estudando Blender. Eu cheguei a baixar um, um bloco de meio fio pro Blender. Tava muito idêntico a esse aqui. Provavelmente foi convertido para cá, mas era de lá, tá? Isso, tem no Bride. Esse, esse bloco aqui tem no Bride, cara. Tô ligado. O problema é que é, é aquilo que eu falei. Eu já estudei essa parada. Eu jogava pro Blender. Jogava do Blender pra cá. É tipo... É um auezão, entendeu? Eu não... para mim... Pra mim não é vantagem. para vocês que vivem disso aí. Que projeta 10, 20 projetos por dia. Beleza, tá? Pra mim não. O que eu tenho aqui... Eu consigo entregar uma parada legal... Mas vocês tem que tomar cuidado também não, não ficar estudando muita coisa, viu, gente? É estudar sobre demanda. Vocês estão bem pra caramba, só falta aplicar o que vocês sabem, tá? Cara, é basicamente isso, mano, o, o projeto inicial. Deixa eu só ver uma parada aqui, mano. Deixa eu ver um negócio aqui rapidinho. Show. Eu vou ter que pedir para o cliente enviar o avanço do prédio vizinho e mandar também esse prédio ali. Beleza, show de bola! Beleza. Tem uma parada que eu tenho que colocar aqui também. Que tem ali, ó. Eu poderia fazer de várias formas isso aqui, mas eu vou pegar ele pronto. Colocar aqui telha. Vamos pegar esse aqui, ó. Tem uma paradinha dessa lá. Ó. Depois vou aplicar a textura, vai ficar filezaço. tá? Tem uma extensão do próprio Blender que. Tem uma, uma extensão do próprio Blender que converte, mano. Você exporta. Você abre qualquer bloco no Blender e dá um exportar e já exporta em SKP. Parada já vai pronta. Eu usei muito. Eu criei um, eu fiz um cenário muito louco. Tipo, eu peguei uma HDR meio de praia. Aí eu fiz um murão assim de pedra modelado mesmo, assim. Fui montando, né? Fui pegando aquele blocão modelado. Coloquei uma parte de concreto em cima. Coloquei até uns sacos de lixo do lado, poste. Você tá doido, velho. Negócio é foda. É fora do comum. E aí, meu querido, vamos pegar aqui a paradinha que eu baixei aqui agora. Agora é detalhes, tá? E é aquilo que eu falei, tá? Nesse ponto do projeto, eu não tenho apego nenhum com, com problema de prédio, com o que, que eu vou criar, nem nada. Porque se eu for fazer do zero, cara, eu vou me travar todo de bloqueio criativo e vai dar ruim. Uma telinha até que boa essa aqui, cara. Difícil de, de se encontrar. Showzaço. É isso aí. Mais ou menos no meio ali. Um pouquinho para cima. Beleza. Vou pegar mais ou menos no meio do prédio aqui, assim. Um pouquinho para baixo. Show! Se ela se encaixar, então, aí eu vou ficar mais feliz ainda. Ah, encaixa não. Eu vou sobrepor ela, não tem problema nesse caso, porque. É composição, isso aqui. Quase nem, nem vai aparecer isso aqui, cara. Isso aqui nem vai aparecer. Eu faço render quadradinho sempre. Então, assim, vai aparecer uma frestinha da telha aqui. Só. Só isso e nada mais. E ela tá bem colada mesmo no prédio, mano. Caraca. É bom que eu nem preciso. No máximo aqui, se eu quiser. Se eu quiser uma paradinha melhor aqui, eu posso, no máximo, aqui criar uma estruturinha. Criar uma estruturinha aqui assim, ó. Só para simular, eu nem tô vendo medidas. Porque isso aqui é mais para simular, tá? Showzaço. Isso aí, é só para dar volume ali atrás, mano. Isso aqui não vai nem Entendeu? lá nos meus render que eu faço, vocês vão olhar isso aqui não vai nem lembrar que tem isso aqui. Certo? Vou ir um pouquinho para trás, só para dar profundidade e ter uma marcação ali embaixo. Show de bola. E aí tem uma característica nesse prédio que eu já vou demarcar ele aqui para isso. Esse prédio aqui, ó. Daqui para cima ele é tijolo, cara. Vou fazer isso através de texturas. Vou deixar demarcado ali que eu não esqueço. Então ali vai ser tijolo. Show de bolas. Como duplica os objetos assim sem mover? Duplicar. Duplicar, você fala multiplicar um objeto? Por exemplo, eu tenho um objeto aqui. Eu tenho um objeto aqui. Eu aperto M para pegar a ferramenta mover e dou um toque no Ctrl. E aí eu ele deixa uma cópia, tá? Na verdade, ele deixa o original e leva uma cópia. Cliquei para confirmar, eu digito vezes, que é o asterisco, né? Vezes 10, vezes do número que eu quero de cópia, ele vai colocar em série e aí fica topzira mano só isso aqui já vai me dar um realismo top tá eu não coloquei textura nem nada ainda relaxa respira minha gente o que mais que a galera comentou aí manda para mim os projetos a galera quer os blocos né Beleza, colocar ali. Deixa eu dar mais uma olhada aqui agora. Hum, é, tem uma paradinha aqui diferente, cara. Tem uma paradinha aqui diferente. Tem no prédio do, do cliente e tem no vizinho. É, tem, tem um negocinho aqui que eu vou, eu vou me arriscar aqui, ó. Vou me arriscar a fazer esse troço. Sobe mais ou menos aqui assim ele vai mais pra cima só que eu vou usar isso aqui de base vou usar isso aqui de base tá bem que podia funcionar esse negócio aqui agora para mim esse aqui na verdade vai lá ele sempre trava esse meu esse meu querido Vou pegar aqui um quadradinho bonitinho. Show. Vou criar um componente disso aqui. Vamos ver o que que vai virar isso aqui agora. Isso aqui é só para composição. Então eu não vou fazer ao pé da letra mesmo, tá? Não vou fazer ao pé da letra. É só, só para composição. O que tem disso aqui na fachada do cliente, ele vai tirar para receber a fachada. Vou deletar minha referência aqui. Vou pegar tudo, vou tirar só as faces, cara. Tirar as faces. Não, na verdade o oposto. Na verdade o oposto. Quero só isso aqui. Só isso que eu preciso. E bora utilizar o profile builder. Fazer isso aqui com. Ali tá com 30, mano, eu acho. Vamos ver se vai dar pau. Show! Tá feito. Pra composição, mano. Tá maravilhoso. Bora pegar tudo isso aqui. Eu já, como eu já estou trabalhando com muita coisa, eu já vou vir aqui no estilos e vou tirar os perfis, tá? Estou começando a trabalhar com muito objeto, então pode começar a complicar. Mais ou menos aqui assim. E ele vai até essa fachada. Show. Depois eu só preciso fazer as travas disso aí. Duas travinhas no canto. Puta, é a mesma coisa, cara. Posso aproveitar isso aqui, ó. Posso aproveitar isso aqui, ó. Pra fazer a viradinha. No, do jeito que eu fiz, foi bem. Sem precisão mesmo, tá? Porque é composição, cara. Isso aqui. Por mais que vai aparecer um pouquinho, mas... Não é algo que o cara vai olhar e, tipo, ó, você não vê que, tá, que, tá, que tem a falha ali da modelagem, tá? Então são coisas que você tem que olhar sempre pela produtividade. Nesse caso, tá? Não vai fazer tudo as coisas meia boca, não. E eu não levei até lá também porque meu foco vai ser aqui. Certo? Embaixo é aberto, é só isso mesmo. Só nas laterais. Show de bola. Até aqui, tudo bem, gente? Vocês estão vivos? Tudo certo? Ah, tem mais uma parada aqui. Melhor ainda. Amei esse negócio. O prédio do vizinho não tem essa porta. Só tem a porta principal. Curti demais isso. Perfeito. Hum, é isso aí. A gente vai ter uma. A gente vai ter um painel ali, cara. Deixa eu ver aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Um, dois, três, quatro. Eu tenho que levar mais dois disso aqui pra cima, bicho. tem que levar mais dois. E. Da escala. Porque ele não tá quadradinho aqui. Eu não tô mostrando pra vocês por... porque é confidencial, tá, gente? Vou ficar. Mostrando a parada pra vocês aqui, não. E aí, esse negócio, ele vai ter um. Ele vai ter uma espécie de quadro aqui, assim, ó. Que pega desse ponto. Vem até o final. E vem até aqui, ó. Top. Vou trazer até aqui também, vai. Show de bola. E é na cantoneirinha isso aqui. Não é na cantoneira, não. É dobrado para trás. Deixa aí, depois eu crio uma arte, uma textura e boto ali. Show de bola. Mostra a imagem original do projeto. Perdi quando fez a grade. Só voltar o vídeo, Alex. Só voltar o vídeo um pouquinho aí que você vai pegar o esquema, tá? É esse plugin chamado Profile Builder. Tem outros plugins que faz também, mas quando é muita aresta, muita coisa cruzada, esse aqui vai bem. Cara, é basicamente isso aqui que eu preciso, tá? Vou iniciar o processo de, de texturas. texturinha de parede que eu gosto. Depois eu aplico cor dentro do, do próprio Enscape nela, né? Show de bola. Exceto isso aqui, ó, que vai ser tijolo. Beleza. Show. Vou usar a mesma... Te... É... Eu vou usar a mesma textura aqui, ó. Vou criar partindo da mesma aqui. Entendeu? Posso até dar uma corzinha já nisso aqui. Mas depois eu, eu vou colorizar mesmo dentro do... Dentro do Enscape, tá? É, guerreiros, é, o negócio tem que ser produtivo. E aí, bora lá. Criar agora. Da parede 01, que vai ser a principal. Deixa um pouquinho mais escuro, tom neutro. Como eu não. Como eu não faço nada interno, tá? Nos meus projetos. Eu deixo sempre o vidro mais espelhadão. Então, não tem problema pintar a parte interna. Tá? Não tem problema. Porque, de fato, não vai aparecer mesmo. Agora essa porta aqui, cara. Ah, tá. Eu jurava que tava material padrão. Mano, olha a modelagem disso aqui. Caramba, velho. Muito foda. Só preciso corrigir a escala dela, né? Parece que ela. Parece que ela passou um pouquinho ali, ó. Corrigir a escala dela aqui. Vamos ver. Não, que estranho. Ela passou um pouquinho. Mas isso aí nem, nem vai dar pau. Só se o cliente estiver na live aí. Aí ele vai me chamar depois. Não, aquela porta lá tá, tá passando. <laughs> Gente, é isso, cara. Essa é a base do projeto, tá? e aí quando eu faço essa base eu já faço um pré-render nessa base eu não vou fazer inteiro aqui mas eu vou, vou abrir o escape aqui só pra gente ver só pra gente ver a parada tomara que não trave mano hoje meu escape travou duas vezes cara meu escape hoje travou não né não é que ele trava ele Fecha do nada. Rebelde. Bora lá. Eu vou redefinir vou fazer do zero, tá? Não vou usar preset. Eu tenho uns presets aqui, mas eu vou... Vou redefinir do padrão aqui, ó. Meu campo de visão já vou trabalhar em 45. E outra coisa que eu já gosto de alterar é a saída também. Vou trabalhar em 3.000 por 3.000. 3 mil porque aí eu já consigo fazer um posicionamento legal aqui para trabalhar em cima do que eu preciso, certo? Mano, só isso aqui, ó, já dá para renderizar e mandar a bala pro cliente, velho. Claro que você não vai fazer isso. Tem muita coisa para mexer. Eu tiro a exposição automática, tá? Aqui eu trabalho no ultra, mas nem vou arriscar fazer isso aqui para não ter problema, tá? E aqui é isso. Lá em imagem, é, eu vou tirar desfoque de movimento, reflexo de lente, vinheta, aberração cromática eu tiro também. Na atmosfera eu vou tirar essa névoa, tá? Depende do clima que você vai querer, eu vou tirar fora. Certo? E essas paradas aqui eu não vou mexer não. Aqui no céu a gente vai carregar o, o Skybox, né? Que é o HDR. Então bora carregar o HDR aqui. Não, não que será o HDR definitivo. Isso aqui é só um, só uma, um pré-render, certo? Um HDR que vai bem é esse aqui, ó, bem contrastado. Eu vou carregar até o, vou carregar no 8K mesmo. Não vou carregar a imagem, cara, porque eu tô com medo de dar pau. Marcar o ponto mais brilhante, sendo o ponto do sol. Show de bola. Mas não consigo trabalhar com essa HDR, velho. Não desse jeito que tá. Vou dar uma puxadinha aqui na viewport. Tá legal. Tipo assim, tá, tá top, entendeu? Mas não tá do jeito que a gente gosta. que a finalidade desse pré-render também não é nem definir aqui já a posição, né? Porque para definir mesmo você tem que estar com a fachada pronta, para você pensar no contraste, na no posicionamento tudo certinho. Tá? Mas esse pré-render é mais pra gente testar, ó, que nem se solta tá bem legal. O asfalto definiu bem aqui, né? Apesar que ficou muita sombra, mas aí eu sempre gosto de, de baixar isso aqui para para 15 mais ou menos e aí eu aumento esse brilho aqui para 6.000, mil cara 6.000. ó nesse caso já ficou ficou pouco tá ah beleza então é basicamente isso aí eu faço a equalização entre sol e HDR esse que eu estou usando é um HDR que eu uso bastante né é... e ele é bem contrastado vocês viram que, se eu deixar ele no, no padrão, ó, ele fica bem escuro, né? É um HDR de altíssimo contraste, esse aqui. Então, sempre tenho que subir esse valor aqui, ó. Aí, ele já dá uma cara top demais. Vamos dar uma olhada aqui no, nos brancos tirar as texturas, ó. Legal. Bacana. É uma cena que eu faria, sim. É uma cena que eu faria tranquilamente, bem equalizado, puta merda, muito bem equalizado. Estourou um pouco aqui, estourou, mas, cara, é isso, tá? É isso. Claro que esse não é o definitivo, tá, gente? Só que eu só tô fazendo a setagem, né, do, do pré-render. Então vou dar um save aqui, vou dar um save. E aí, aqui eu faço já o meu pré-render. E é legal salvar esse, esse pré aqui, porque depois você compara com o último. E, porra, é outra coisa. Mas olha aí, a gente já tem um negócio top, né? E assim, eu não configurei textura nem nada, tá, gente? Nem configurei textura. Na maioria dos projetos eu configuro isso aqui assim, ó. Certo? Vou até tirar um render aqui assim também. Bora colocar aqui pré-render 2. Tudo certo aí, gente? Vocês têm dúvida em alguma coisa? Tá tranquilo. Show de bola, nenhum. Esboço zero. E é isso, cara. Nosso pré-render tá feito aí. É. Não vou fazer parte de humanização agora. Toda essa parada eu vou colocar depois, tá? É... Textura. Eu costumo agora começar a configurar as texturas. Então, agora é o momento que eu, que eu começo a configurar. Deixa eu puxar aqui para o lado aqui, ó. Eu preciso atualizar meu escape, que agora ele tem a... Ela... Ele... Agora ele fica travada a janela, né? Na frente, sempre... sempre visível a janela do escape. Aí é legal, porque eu posso estar tá trabalhando aqui no sketch e deixar ele aqui, ó, pequenininho. Vou deixar ele aqui, ele vai ficar sempre é, acima, cara. Putz, isso aí eu achei uma, uma sacada demais. E o legal das texturas, gente, é você não ter medo delas, tá? Eu falo isso porque, cara, na época do Lumion, eu tinha medo. Eu setava a textura de longe, eu tinha medo de chegar perto assim, ó. Então, ó, cheguei perto, eu vi que ela cara, tá bem repetitiva essa textura e aí tem algumas formas da gente contornar isso né uma delas é aumentando um pouco a escala vai reduzir um pouco e aí uma outra forma também para deixar menos marcada é eu reduzir o esmaecimento da imagem aqui eu coloco mais ou menos em 30 ah sumiu, o flavão mas aí você bota no bump aqui ó você usa o mesmo você usa o mesmo mesmo material ali mesma textura e bota no bump ó acabou tá você tem uma textura menos marcada e vai ficar top. Ó, se liga. Parede total, mano. Parede total. Mano. Certo? Aqui é a mesma coisa. Segue o mesmo princípio, tá? Textura repetitiva. Da escala, velho. Eu gosto, eu tenho um apego com essa textura de parede, mano. Isso aqui, nossa. Teve parede, eu tô aplicando essa textura. Tô quase imprimindo papel de parede. E... E colando ela aqui no estúdio. Então a gente coloca lá 30. Ó. Aí lembra que eu falei que vou alterar a cor aqui? Então aqui você pode dar uma mexida na cor. Entendeu? Ó, eu posso alterar aqui. E também posso mexer na tonalidade da textura. Tá? O certo, na verdade, é a tonalidade. Né? Mexer na tonalidade. Mas aí eu, eu equalizo essas cores aqui. Certo? Eu equalizo essas cores aqui. Deixa eu só ver aqui como é que é. Tem um cinza esquisito. Na verdade é um bege esquisito aqui. É isso aqui, ó. Essa é a cor. A gente bota no bump, ó. Bota no bump aqui, Vou colocar seis de bump. Ó, dormiu. É isso. É isso aí. E do lado de cá, eu não vou mexer na cor para dar uma uma contrastada, né? Só vou mexer mesmo no na configuração da textura em si, tá? Vou colocar 1500 aqui. Ele já vai aumentar na escala. Esse lance de colorizar aqui, ó, ele faz travar também, mano. Ele trava no escape essa parada, tá? Só para vocês ficarem cientes. E uma parada legal do escape que eu gosto muito. Ele pega a cor, ele pega a cor base da, do, da textura e já aplica como cor aqui em cima, ó. Então vamos por: se eu tirar toda a textura, ele mantém a cor. Porra, isso aí, cara. Eu acho foda. Vou usar o albedo aqui. Colocar em 6 também. E aí já tá definido. A segunda parada, tá? vamos Essa portinha de metal. Ela é branca mesmo lá no prédio. Mas eu vou mudar isso, tá? Não que vai ser isso o projeto final, mas só para fim de visualização, não gosto de deixar esse negócio brancão ali. Vou colocar 25 aqui e 12 de Metallic. Perfeito. Show! Deixa eu voltar porque eu não entrei no grupo, né? Aí ele vai dar pau. Maravilha. E aí tem um detalhezinho aqui também, ó. Da base. Tem um detalhezinho da base aqui que eu faço. Ó. <laughs> Olha onde eu fui parar, gente. Tô com a tela dividida para usar um escape aqui. E olha onde eu fui parar, mano. 200. Show. E aí a gente vai criar aqui uma texturinha nova. Né? De mármore. Tem mania de colocar esse 0,1 na frente, cara. Sei lá. Parece que se eu não colocar vai chocar com alguma outra textura e vai dar pau. Não sei, mano. É mania. Eu sou cheio dessas manias aí, tá? Beleza, só pra tirar do. da parada ali. No mármore eu vou colocar 25 aqui também. Tá de bom tamanho, quase não vai aparecer. Beleza. Boa tarde, David. Tamo junto. O que mais? O que mais? Que é pré-render, viu, gente? Não espere um hiperrealismo aqui, tá? Mas espere um realismo considerável. Vou colocar um galvanizado. A mania. <laughs> Como se fosse ter outro galvanizado aqui, né? Eu tenho uma textura de, de galvanizado aqui, mas. Não vou pôr, mano. Eu vou colocar uma assim mesmo, ó. Porque eu vou manipular ela todinha no escape. Eu vou manipular ela inteira no escape. Ó, tá vendo como ficou repetitiva? Não tem problema. Isso aqui eu vou colocar 20 só. Tá? 35 90 aqui, ó. Muito, né? E é isso aí. Show. Na verdade, tá muito ainda. Ele vai ser mais como pintura mesmo. Então, como o branco reflete menos, é, vou colocar 12 mesmo aqui, ó. E aqui eu vou colocar 20. Vou deixar o color em branco. Isso aqui eu vou deixar em 12 só para dar uma manchadinha mesmo no negócio. Tá? Mas provavelmente depois eu vou trabalhar melhor nessa textura. Muito provável que eu farei isso, tá? Provavelmente eu vou usar um Sketch UV ali para distribuir ela melhor. E vamos criar uma aqui que... Que faz parte da composição também, que é uma, uma de tijolo aqui, ó. Hum, estrutural tipo esse aqui ó tipo isso aqui ó esse aqui mesmo tudo certo aí gente estão vivos Vamos dar um posicionamento aqui para não dar emenda. Ou melhor, não aparecer emenda, né? Deixa bem certinho aqui, ó. Show. Isso aqui também é outra parada que com certeza eu vou trabalhar melhor, tá? Com certeza isso aqui eu vou dar. Vou fazer algumas algumas dinâmicas aqui para ele ficar mais para dentro. Certo? Vou fazer algumas dinâmicas, vou alguma parada, eu vou fazer isso aqui. Beleza? Mas o legal dessa textura é que ela traz alguns mapas aí. Esse é o bricks 49. Então eu peguei esse aqui, ó, 49. O displacement já vai me ajudar bastante, né, com o que eu preciso. Com certeza, do jeito que eu sou chato com isso aqui, cara, isso é um negócio que vai chamar a atenção. Eu vou dar uma mexida nisso, com certeza. O displacement vai ajudar, mas não, não é aquela parada, né, velho? Não é aquela parada que a gente precisa. Beleza. E é isso. É isso aí. Bora fazer aquele render lá? Se você apertar o 2 aí, a câmera vai ficar bem de frente, ó. Que essa é dica aí para vocês também. Vou deixar aparecer na faixinha amarela aqui. Show de bola. Eu nem adicionei cena, tá, gente? Vocês viram que eu nem adicionei cena, porque para mim agora nesse ponto ainda não é relevante. E aqui, ó, Vou pegar esse galvanizado, vou aproveitar essa textura e vou usar ela aqui. Beleza? Depois vou trabalhar melhor nela, obviamente. Salvar o projeto. Show de bola. Bora botar ele no pré-render. <coughs> Show. E é isso aí. Bora ver aqui. Vou abrir aqui. Pera aí que eu vou abrir, tá? Pra vocês verem. Pra gente debater isso aí. Temos o nosso pré-render aqui, ó. Vocês notaram a diferença, cara? Que o prédio fez ali, ó. O prédio e a porta. Olha isso, como ficou bem mais claro, né? Então isso já serve para estudo, tá? Isso já serve para estudo de, de luz, da parada, entendeu? Então a gente sabe que aquela parede ali clara, ela vai realçar bastante ali, né? Aqui, ó, apagou total. É o mesmo sol, cara, mesma intensidade, mas na hora que eu boto aqui, olha como perde. Entendeu? Mas enfim, esse aqui que eu acabei de fazer é o processo de pré-render, tá? Então, fiz a modelagem. Tá praticamente pronto. Então, esse projeto está pronto para eu sentar, começar a destroçar o briefing e pensar no que, que eu vou fazer, sentar e modelar a fachada. E aí depois eu vou para o render final. Que aí eu vou colocar carro, composição, árvore, né? dar aquele talento, aquele pente fino nas texturas. E aí vai pro render final. Certo? Bastante coisa para ajustar ainda. Mas. Isso aqui já tira um peso das minhas costas. Tá? Isso aqui já tira um peso. Cara, fiz. Em uma hora eu fiz tudo isso aqui que vocês viram. Certo? Isso porque a gente tava trocando ideia. Mas. É, mas geralmente esse processo me, me toma aí uma hora e meia. Tá? Me toma aí uma hora e meia fácil. Porque eu não entrei em todos os detalhes aqui. Algumas texturas eu trataria melhor delas, tá? Mas. Uma hora e meia, cara. Uma hora e meia. Fiz toda a base. Tá? Fiz toda a base. Agora eu poderia iniciar outro projeto, por quê? Porque aqui eu não tenho eu não tô pensando no, no resultado ainda. Então aqui eu posso fazer em série, tranquilamente. Agora no, no próximo passo, a hora que eu começar a sentar para analisar o que que eu vou fazer em cada fachada, aí sim. Aí tipo, mano, eu vou olhar essa fachada, vou estudar o briefing, vou fazer testes, vou fazer esboços, vou fazer rascunhos, fazer rabisco até chegar numa solução criativa, certo? Solução criativa e exclusiva para esse projeto. E aí eu vou ter vários projetos em fila, mas aí eu desapego de todos e me apego só nesse. Na verdade, eu não tenho apego nenhum com outros, né? Nesse ponto aqui, porque eu estou na fase de projetar em série. Finalizei esse, eu dou um descanso para minha mente, né? Cuido de outras coisas que eu preciso cuidar, volto e vou para o próximo. E assim vai. Beleza? Vocês entenderam? Ficou alguma dúvida sobre a live de hoje? Ficou alguma dúvida? Manda aí para mim, tá? Eu achei que ia, achei que ninguém ia entrar, mano, nessa live à tarde e entrou gente pra caramba. Mandem aí se vocês tiverem alguma dúvida, alguma coisa, que a gente já vai trocar uma ideia. aqui eu posso colocar o sol do jeito, mano. Ó, dá até para colocar assim, ó. Tá? Claro, não tem como eu definir isso agora porque vai depender do, da fachada, tá? Eu vou pensar na iluminação ali de acordo com a fachada e com o realismo lá, né? Com o norte, o norte do projeto é esse aqui, ó, lá, mais ou menos, não é um pouco assim, ó. O norte do projeto. Tá? Inclusive a gente tem um problemão para se resolver aqui. Que é o final de tarde o sol bater muito forte nessa porta. Beleza? Faço isso direto. Vou começando. Entra a parte criativa, pulo pro outro. Aí do nada, no meio de uma rola a ideia pro outro. É basicamente isso, cara. É isso. É sobre isso. Vamos ver se esse sol estourou aqui. Aqui já estourou para né E aí a gente vai equalizando. Se eu reduzir aqui, ó. Ele vai estourar mais ainda. Show. Aqui já não está estourado. É porque quando eu coloco visualização da luz, ele deixa a exposição automática, tá? Então a exposição do programa vai estourar. Então essa. Esse false color aqui não é. Não é preciso. Porque aqui, ó, pô, claramente eu não perdi informação aqui nessa parede. Certo? Eu posso tirar um render aqui tranquilo que eu não perdi informação, cara. Se eu jogar isso aqui no Photoshop e meter um contraste. Eu tenho informação. Olha lá, eu tenho informação. Tô vendo os poros da parede tranquilo. Entendeu? Só que o programa me mostra o contrário, né? Olha, ele já tá chegando. Apesar que ele não estourou de fato no vermelho aqui, ó. Mas ele tá nessa área, nessa região que é praticamente estourado. Tá? Se os caras melhorassem isso aqui, cara, e deixasse deixassem na, na exposição normal manual que a gente trabalha, porra. Aí ficaria top. Mas é isso. Aí o novo ó. já mudou, né? Já ficou show. É isso aí, Alex. Beleza, minha gente. Então é isso aí. Fizemos junto aí essa essa etapa do meu processo criativo, né? Que é o pré-render, modelagem e pré-render é uma das etapas aí do, do processo criativo. E vocês viram que é bem rápido. Fica a dica para vocês. Não se apega em pegar um projeto, pegar ele até o final. Por quê? Ele vai empacar em alguma coisa e vai atrasar os outros. Entendeu? Isso aqui, cara, me dá uma paz. Eu olhar para esse negócio, meu. Ah, que paz. E eu tenho outro aqui também que tá em pré-render também. Deixa eu ver se consigo abrir aqui para vocês. Eu tenho outro em pré-render, tá? Então eu tô na, eu tô na pegada de pré-render, pré cara. Ó, pré-render, tá? Configurei nada, preciso trocar essas árvores aqui, certo? Mas é o pré-render, já desapeguei. Depois eu vou ver essas árvores, mas enfim, ó, pré-render, certo? Então isso vai te trazer uma tranquilidade e aí você vai sentar com calma depois, pensar na dor de cada cliente, analisar o briefing de cada cliente. E pensar na solução criativa que você vai apresentar para cada um deles. Certo? E é isso. Show de bola? Galera, obrigado, tá? Pela participação. Eu vou tirar uma fotinha aqui da tela. Façam o mesmo aí vocês. Certo? Façam o mesmo aí. a gente postar no Instagram e marcar. O povo vai achar que não é preguiçoso que tá à tarde, mas faz parte do trabalho. <laughs> Show demais Daqui a pouco eu posto lá no Instagram E vocês também Tenham é vontade para postar e me marcar Flavio.skp É quase um arquivo de SketchUp Beleza? Abração aí para todos Qualquer dúvida, estou à disposição Na descrição desse vídeo Tem um link Que vai te direcionar para o nosso grupo né? Que é o grupo da galera Aqui das lives tá? Então a galera que participa das lives lá nesse grupo, a gente discute algumas coisas, mas o foco desse grupo na realidade é passar informações da, das lives e dos eventos. Beleza? Então se você não participa do grupo, vai na descrição e participe. Forte abraço e até a próxima quarta-feira. Valeu.